E aí pessoal, estamos de volta com mais um vídeo e hoje vamos com o Hot Way, o Note 12. Promoção está também na promoção Descobertas. Por que não está aparecendo aqui para mim? Porque, como eu já sou membro, já tem um desconto aqui para mim, mas esse desconto não foi muito favorável, não, porque eu tenho um desconto aqui de R$ 25,78, mas a partir de compra de R$ 613,49. Eu abri aqui uma, simulei aqui uma página, essas páginas que a gente chama, né? É oculta, né? Não, uma janela anônima. Abri aqui uma janela anônima. Para vocês que não é membro, você vai ter o preço de R$ 620,04, mas você pode pegar o cupom de desconto de R$ 25,78. Vai ficar por menos de R$ 595. Né? Já vai ficar um preço muito melhor para quem é membro. Essa não foi vantagem, não. Mas vamos lá, pessoal. Esse é o Hotway. É o Note 12. É só nessa página aqui dela, a página oficial, tem mais de 1.000 vendas. Eu não sei o prazo que está tendo. Muitos inscritos compraram esse aparelho, mas eles não me falaram o prazo de envio nem nada, pelo menos por enquanto. Essa página, só nessa página aqui tem mais de 1.000 vendas, tem outra página dele tem mais de 2.000 vendas, e aí sucessivamente. Tá no valor de R$ 609,52, você pode dividir em até 2 vezes sem juro ou 12 vezes com um juro de R$ 54,85. Lembrando que esse R$ 54,85 é a soma total das 12 parcelas, do juro das 12 parcelas. Poxa, não quer fechar não? Feche. Pessoal, e lançou agora, começou hoje, né, a promoção do AliExpress, o Descobertas. Vários aparelhos em promoção também. Inclusive, esses dois aqui eu coloquei. Esses, vocês podem olhar no vídeo anterior. Desses dois aparelhos, o Cubot, o P80, e o Dude, o N50. Pessoal, esse daqui eu simulei. E realmente veio para mim esses R$ 40. Ele ficou por R$ 533,38. É, esse desconto aqui é automático. Você quando clica para fazer a compra, comprar agora ou adicionar no carrinho, esse já vai automático. Esses não é 10 dólares, né? Que 10 dólares dá mais de R$ 50, mas esse desconto off, sim, vem sim. Certo? Mas vamos lá pro Hotway. É um lançamento 2023. Pessoal, ele tem a cor preto e laranja. Esse laranjão eu achei. Agora eu achei ele muito na pegada do Poco. Vem com o sistema do Android 13. Vem com o processador. É um octa-core. Não temos informação sobre seus núcleos. Mas é um octa-core. Sua capacidade da bateria é de 6.180 mAh. Ele vem com 8 de RAM e 128 de armazenamento e pode expandir para mais 1 tera. Sua câmera frontal é uma câmera de 16 e sua traseira de 48. Sua tela é uma tela de 6.8, uma tela grande. E ele pega dois cartões, né? Dois cartões mais um cartão de memória. Ele é 4G, não é 5G. Deixa eu vamos ver aqui. É, pelo jeito ele não vem NFC. Mas vou deixar aqui abaixo do vídeo, é a descrição completa deles, é um vídeo rapidinho. Vou deixar na descrição completa deles se ele vem ou não NFC. Certo, amigos? Se quiser compartilhar, compartilhe o vídeo para mais pessoas. Quem sabe alguém não se interessa e não compre ele. E como eu falei no vídeo anterior, não temos nada concreto sobre a discussão dos impostos. Pode ser que passe imposto, pode ser que não passe. Mas a maioria dos produtos smartphone estão sendo taxados. Certo? Vou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo, amigos.